bem? Voltamos aqui pela TV 8 para trazer aos amantes do tênis em todo o planeta continuidade do terceiro dia de jogos do Aberto de São Paulo 2013 na jornada do dia 2 de janeiro de 2013. Trazendo para você jogo de segunda rodada envolvendo Thiago Alves e Marcelo de Molliner, dois brasileiros. Aí está a ficha de Thiago Alves, cabeça de chave número 4 da competição, 30 anos. Nascido e residente em São José do Rio Preto, 1,78m de altura, 75kg, profissional desde 2000, atual número 130 do ranking de entradas da ATP, melhor ranking 88 em 13 de julho de 2009. Premiação em 2012, $81.883, na carreira $709.231. Na primeira rodada, o Thiago venceu por desistência de Alejandro González da Colômbia, 7-6, 4-6 e 4-0. Aí está a ficha de seu adversário, Marcelo de Molliner, 30 anos, nascido em Caxias do Sul, residente em Porto Alegre, 1,93m de altura, 83kg, profissional desde 2006. Atual ranking de entradas 261, melhor ranking 232 em 21 de setembro de 2009. Em 2012, premiação de $34.044, na carreira $106.040. Portanto, começou meio que tarde no profissionalismo de Molliner, começou então com 23 anos. Na primeira rodada, ele bateu facilmente ao argentino Diego Sebastián Schwartzman por 6-1 e 6-3. Confrontos diretos, o Thiago Alves venceu os três jogos em que se defrontaram. No último confronto, em 2009, no Challenger de Campos do Jordão, peso rápido, semifinal, o Alves venceu por 6-3 e 6-4. Aí está a chave da competição. O vencedor deste confronto jogará contra Gastão Elias de Portugal, cabeça de chave número 612, que venceu a Guilherme Clezar do Brasil de virada por 4-6, 6-2 e 6-3. Pouco mais acima da chave, temos o principal cabeça de chave, o Horácio Ceballos da Argentina, que jogará no dia 3 de janeiro, um dia depois, contra o tenista vindo do Quali, André Guin do Brasil. Também do Quali, Franco Skugor da Croácia, terá pela frente Guido Andreozzi, também da Argentina, cabeça de chave número 8. Agora vamos com imagens a partir do estádio do Parque Vila Lobos para trazer a partida entre Thiago Alves e Marcelo de Molliner. Confronto nacional para você. Aí estão os dois jogadores já quase concluindo a fase de aquecimento, já que estão fazendo o aquecimento de saque. Vocês estão na companhia de Ed Martinez na narração. As imagens que a TV 8 traz para você via YouTube estão disponíveis em todos os lugares do mundo. E continuam os aviões passando por sobre a área de onde fica o Parque Vila Lobos, na zona oeste da cidade de São Paulo. Aí está a árbitra de cadeira, a bela Paula Vieira. Está a bela e simpática Paula Vieira, que anunciou os jogadores que irão fazer essa partida que você vai assistir em instantes, pela segunda rodada do Aberto de São Paulo 2013.
quente no Parque Vila Lobos. O interessante é que no jogo anterior, em que o João Souza venceu o português Pedro Souza, em partida também válida pela segunda rodada, tivemos um pouco de uma chuva fininha, uma chuva fraca. Portanto, o tempo ameaçando virar no Parque Vila Lobos, sede do Aberto de São Paulo. Começa a partida com Thiago Alves servindo. Bom serviço, De Molineira acaba cometendo erro na devolução, 15-0. Essa partida está sendo disputada em melhor de 3 sets, todos com tie break. E sem o let de serviço, vamos relembrar a todos, o Aberto de São Paulo, torneio Challenger, está tendo essa experiência que a ATP acabou levantando com relação ao saque dos jogadores. A bola toca a fita, entrando na área de serviço, e o ponto continua. Não tem a volta do primeiro saque ou do segundo, dependendo da situação do serviço do jogador. Aí você viu o Thiago servindo sob o corpo do De Molineir. E aqui mais um erro forçado do tenista gaúcho. Outro bom serviço de Thiago Alves, fazendo 40-0. Segundo saque. Tentou a paralela, Marcelo De Molineir pegou com um pouco de atraso, bola fora, game para Thiago Alves, que faz 1-0 primeiro set. Após a conclusão do primeiro game, tivemos só a mudança de lado, sem parada para nada, apesar que o De Molineir parou um pouquinho mais, foi pegar mais alguma coisa, pegou a toalha. Os pegadores de bola deixaram ele abandonado ali no local de descanso, por isso que ele acabou demorando um pouquinho mais. E a Paula Vieira já anunciou o próximo sacador, o gaúcho Marcelo De Molineir. Falta, arriscou o ex. De Molineir acabou jogando para fora, saque aberto, mas acabou sendo impreciso. Bola fora, 0-15. Segundo game, primeiro set. Essa foi a primeira dupla falta do jogo. Bom serviço, sobe a rede, parte para o contrapé. Bela jogada de De Molineir. Primeiro ponto vencido pelo tenista gaúcho, 15 iguais. Agora há pouco eu citei o jogo em que o João Olavo Souza, o Feijão, realizou contra o Pedro Souza de Portugal. O Feijão venceu com facilidade, 6-3 e 6-2. Antes do jogo do Feijão, tivemos a despedida de Ricardo Melo, que acabou perdendo de virada para Martin Avant da Argentina, cabeça de chave número 2, por 3-6, 6-3, 7-6. Grande bola de De Molineir no backhand de Thiago Alves, que cometeu o erro forçado. 30-15. Drop shot de De Molineir, acabou cometendo erro. Bola parou na rede, 30 iguais. Mesmo se a bola passasse, Thiago Alves teria alguma chance de continuar no ponto, porque ele chegou até com facilidade na bola.
mas ficou aí para a história o erro cometido pelo tenista gaúcho. Aí tivemos o warning aplicado pela Paula Vieira. 25 segundos foram para o espaço e De Molinaire demorou, tomou a advertência. Com uma advertência. Demora muito tempo para esse carro passar cá. Exatamente. A explicação dele é que talvez seja por conta do boleiro, que enfim, talvez tenha demorado um pouquinho para passar, mas coisas assim. Ainda mais que a área do Parque Vila Lobos também é grande, de repente é complicado, né? Negócio bem rigoroso, até a mesma Paula Vieira, a querida Paulinha, acabou aplicando uma advertência que eu não gostei muito no jogo do Quali que a TV 8 mostrou 2 dias antes. Aqui cometido pela falta o De Molinaire, 30-40, breakpoint para Thiago Alves, o primeiro da partida, segunda pela falta de De Molinaire no game. E na partida também, aí sacou bem agora o De Molinaire, mesmo que no forehand do brasileiro, que acabou cometendo erro. Erro forçado, claro. Estamos em iguais. Após 10 pontos jogados, erros forçados, Alves 2, De Molinaire 3. E aqui o comentarista cinegrafista falando aqui com o companheiro, dizendo que com o camarada que Nadal poderá ser o... terá que se cuidar, né? Terá que se cuidar com esse negócio aí da advertência do saque, se demorar ele tá frito. Aí o não forçado do De Molinaire, que você viu neste ponto, bola fora, breakpoint número 2. Erros não forçados, de forehand, só o De Molinaire, cometendo 3 até o presente momento. Que pancada no serviço, explorando o backhand de Thiago Alves, uma cacetada aí do De Molinaire. Tem uma bela pancada no saque, hein? De repente, se não tiver ultrapassado 200 por hora, foi por pouco. Segunda igualdade, De Molinaire salva segundo breakpoint. Sobre a rede, De Molinaire faz a deixada no voleio, mas a bola acabou quicando um pouquinho alta demais. Alves chegou com certa facilidade e partiu para a bola vencedora de forehand para chegar novamente ao breakpoint. Aliás, são duas coisas que estão sendo instituídas aqui como experiência no Challenger Aberto de São Paulo, como nos Futures também. Que é o let de rede não está mais valendo de serviço, e que dá sequência ao ponto, e este warning rigoroso de exatamente 25 segundos aqui parece que não tem perdão. Aí vocês viram outro bom serviço do De Molinaire, pareceu ter tocado próximo à fita, a linha, perdão, e o Thiago chegou até a se queixar aí de a bola ter saído. Na sequência tivemos o ace, o primeiro da partida. Segundo o cinegrafista comentarista, foi a 206 km por hora. Foi uma traulitada do De Molinaire, que chega à vantagem pela primeira vez. Aí a deixada, chegou de novo o Thiago, jogou lá no fundo, tentou o lobby, De Molinaire jogou longe. Eu achei que a tentativa do Thiago Alves foi errada, de jogar essa bola no fundo, jogou na mão, mas a deixada, De Molinaire estava lá no fundão. Mas deu sorte, o Thiago Alves acabou contando com um erro, não estava bem posicionado para efetuar o lobby, o De Molinaire jogou longe. Estamos novamente iguais. Bola em cima da linha no serviço mira laser do gaúcho para novamente chegar à vantagem após o erro forçado de Thiago Alves. Pinta de argentino? Bom, aqui diga a torcida gremista, que faz aquela avalanche que é coisa de torcedores argentinos de futebol, né? Chega a rede, De Molinaire tentou o voleio,
Realmente chegou com um pouco de atraso o Alves, quase conseguiu a passada, mas o ponto é de De Molinaer, que fecha o seu game de serviço pela primeira vez depois de muito sufoco. Salvou três breakpoints. Marcelo De Molinaer, que finalmente mantém o game de serviço para empatar em 1-1 primeiro set. Segunda rodada do Aberto de São Paulo 2013, que você confere aqui na TV 8, com muita conversa falando sobre o esporte gaúcho, futebol gaúcho. Ô galera, tem jeito aí? Eu tô narrando aqui, pô, a sério. Serviço aí do Thiago Alves. O De Molinaer jogou pra fora, erro forçado, uma devolução de slice que o gaúcho tentou, não deu pra ele, bola fora 15-0. Primeiro serviço, 80% para Thiago Alves, 57% para De Molinaer. Segundo serviço. E partiu para o ataque, bola angulada. E ainda explorando o backhand de Thiago Alves. Bola tocou a fita na última devolução do Paulista, tentou o lobby, voleio de costas de De Molinaer, muito complicada. Bola acabou saindo na lateral de sua própria quadra. Boa tentativa de lobby, complicou totalmente a tentativa do voleio de revés de De Molinaer. 30-0. Um ponto e uma subida à rede, foi a primeira chance, aliás, não, a primeira chance não, ele já teve a chance e conseguiu vencer o ponto anteriormente. De Molinaer com dois pontos em quatro subidas à rede. O ponto que o Thiago Alves conseguiu na rede foi no game anterior. Aí pegou mal na bola, madeirada do Thiago Alves, jogou longe, 30-15. Erro não forçado do Paulista. Estamos aqui no terceiro game deste primeiro set de partida. Bom, serviço de Thiago Alves. E na devolução, comete o erro forçado De Molinaer, a bola tocou a fita e acabou ficando na quadra do gaúcho. Bom serviço realizado pelo tenista paulista de São José do Rio Preto. 40-15, game point para Thiago Alves. Lançamento do saque, eu tive a impressão que foi curto demais, o que ocasionou esta bola na rede aí no serviço do Thiago Alves, segundo saque. Sobe a rede numa devolução de slice. Isso é que é coragem, meu caro De Molinaer. Jogou pra fora, game para Thiago Alves, que faz 2-1 primeiro set. Aberto de São Paulo 2013 aqui na TV 8. Muito bem, ao serviço Marcelo De Molinaer novamente aqui na partida. Segundo serviço. Erro de Thiago Alves na rede, 15-0. Shot de De Molinaer, mais uma vez não consegue fazer o primeiro ponto dele de deixada. Agora deu um pouquinho mais de azar, a bola acabou ficando na rede após tocar a fita. 15 iguais, aí o número de erros não forçados, 2 do Alves, 6 do De Molinaer no total até agora. Portanto, 3 vezes mais erros não forçados do gaúcho. Que traulitada outra vez aí do serviço do De Molinaer, e o Thiago Alves reclama não sei do que, sinceramente. Se saiu só na impressão dele. Alguém deve ter falado com ele lá no estádio. 30-15. Outro excelente serviço do De Molinaer no backhand de Thiago Alves, que cometeu o erro forçado. 40-15. Falar nisso, aí está. Número de erros não forçados, 9 do Alves, 7 de De Molinaer. Game point.
segundo serviço. Outro excelente saque de demole nele. Que pancada no golpe de backhand do Demoliner. Thiago Alves perdeu o controle do golpe, que também foi de backhand na última devolução, e jogou para fora. Game, vamos dizer assim, mais tranquilo do Demoliner com relação àquele primeiro em que ele sacou, sofreu 3 breakpoints e tudo mais. Agora foi mais tranquilo e aqui ele fecha com facilidade para empatar novamente, agora 2-2, primeiro set. E os aviões não têm piedade, passam por cima da quadra do estádio do Parque Vila Lobos. Serviço bem aberto, bem angulado por parte do Thiago Alves, provocando o erro de Demoliner, 15-0. Excelente serviço para a próxima linha e aí no contrapé. Não sei porque o Demoliner saiu tanto antes de sua posição na quadra para tomar esse contrapé. Sinceramente, ele deixou fácil a vida do Thiago Alves, 30-0. 73% de primeiro serviço do Thiago Alves, 58% de Demoliner. Boa devolução, uma pancada de Demoliner no forehand, provocando o erro do Thiago Alves, que acabou pegando com atraso neste golpe de backhand. 30-15. Estamos no quinto game deste primeiro set de partida. Cometeu um erro não forçado Demoliner, bola fora, 40-15. Game point. Uma curiosidade sobre a Paulinha Vieira. Aí o número de erros não forçados, 6 de forehand do Demoliner, apenas 1 de Thiago Alves. A Paulinha Vieira, que é a árbitra de cadeira dessa partida, arbitrou, ou esteve, como fiscal de linha da partida final do torneio olímpico de tênis entre Roger Federer e Andy Murray. Ela foi focalizada uma vez, quando de uma marcação duvidosa, e que até o Federer pediu revisão e tudo mais, ela foi focalizada. Paulinha Vieira presente em Wimbledon naquela final olímpica. Grande bola de Demoliner. Outra vez Demoliner, mas aprofundou demais e acabou jogando longe. Bola fora, game para Thiago Alves, que faz agora 3-2, primeiro set. Voltamos dentro de instantes. Entrando bem agora no estádio do Parque Vila Lobos, olha só. O primeiro ponto aí do game começou com um excelente serviço profundo de Demoliner e depois uma devolução bem profunda que acabou complicando a vida do Thiago Alves, que jogou para fora. 15-0. Segunda rodada do Aberto de São Paulo 2013, que você confere aqui na TV 8 no seu terceiro dia de jogos. Jornada do dia 2 de janeiro de 2013. A TV 8 conferindo para você as imagens dos jogos realizados no estádio. Bom ataque de Demoliner, bola bem profunda, provocando erro de Alves na rede, 30-0. Estamos agora no sexto game deste primeiro set de partida. Excelente serviço, subiu a rede e venceu o ponto no voleio com muita tranquilidade e categoria. Boa jogada do gaúcho a partir do saque, 40-0, game point. 3 pontos em 5 subidas à rede do Demoliner, 2 pontos em 2 subidas para Thiago Alves. Game point Demoliner.
Erro cometido pelo Thiago Alves, saque bem fechado pelo De Molinaer. E o Thiago Alves cometeu um erro, jogou para fora. Fechou o game de zero, Marcelo De Molinaer. Este game foi bem mais tranquilo para o gaúcho. 3-3, primeiro set. E vem aquele comentarista cinegrafista que acha que é o grande adivinhador, falando que vai dar tie-break. Pifou na devolução de backhand, o De Molinaer jogou para fora, 15-0. Já chegamos à metade do primeiro set de partida com o Thiago Alves ao serviço. Segundo serviço. Grande devolução de De Molinaer de backhand. Uma cacetada, um movimento rápido no golpe de backhand. Primeira bola vencedora de backhand da partida é do De Molinaer, 15 iguais. Segundo serviço. Ah, tentou a deixada, muito corajoso o De Molinaer, hein? Que figura, não? Devolução de serviço foi um drop shot. Que barra, mas é um maluco, não? Essa foi boa, né? É a confirmação do nosso cinegrafista comentarista lá no Vila Lobo Suíço. Deixada na devolução de serviço. Aí depois o Thiago Alves jogou a bola praticamente sobre o corpo do De Molinaer na tentativa de passada. 30-15. Segundo serviço. Estamos agora no sétimo game deste primeiro set de partida. Mas que pancada do De Molinaer, arriscou tudo. Aí está a bela fiscal de linha que apontou a bola fora. Foi fácil aí a marcação, a bola saiu muito longe da quadra. Uma cacetada na devolução de forehand do De Molinaer, 40-15, game point. Faltou com a fita e saiu. Portanto é segundo serviço. Era drop shot. E aí é arrisca demais um golpe de backhand na devolução de serviço. De Molinaer jogou para fora. Game para Thiago Alves, que faz agora 4-3, primeiro set. Na sequência teremos Marcelo De Molinaer servindo com bolas novas. Estamos de volta com imagens do estádio do Parque Vila Lobos em São Paulo, aberto de São Paulo 2013. Bolas novas para Marcelo De Molinaer ao serviço. Perdeu aí o time, vai tentar de novo, está ventando bem neste momento no estádio. Exagerou na dose, na potência do golpe de forehand, o De Molinaer jogou longe. Bola fora 0-15. Oitavo game, primeiro set. Além de comentarista, o cinegrafista de plantão poderia acertar essa imagem, né? Pelo amor de Deus, hein, cinegrafista, fala sério. Ai, ai, ai. Bom, segundo saque para De Molinaer. Kick com efeito no saque do gaúcho e se atrapalhou o Thiago Alves na devolução, jogou na rede. 15 iguais. Relembrando que o vencedor deste confronto jogará contra Gastão Elias de Portugal, cabeça-chave número meia dúzia, que venceu Guilherme Cresar de virada por 4-6, 6-2 e 6-3. Grande saque de De Molinaer, faz mais um ace na partida. Saque bem aberto, sem chances para Thiago Alves. É o segundo ace de De Molinaer, 30-15.
Outro bom serviço, agora fechado. Mais um erro forçado de Thiago Alves na rede, 40-15. Pegou mal na bola agora o De Molliner, cruzou demais e a bola acabou saindo na lateral da quadra de Alves, 40-30. Dois erros não forçados do De Molliner, 5 do Alves, só de forehand, 10 do De Molliner, apenas 1 do Thiago Alves. O De Molliner só não tem mais erros não forçados do que o Thiago Alves no backhand, 4 contra 2. Copo de slice, dá uma quebrada no ritmo. E aí, Thiago Alves, que foi para a rede, partiu para o ataque, mas acabou jogando para fora no golpe do avanço à rede. Bola fora, game para Marcelo De Molliner. Continua o equilíbrio por aqui, 4 jogos a 4, primeiro set. Ainda bem que o jogo não está caminhando de acordo com a angulação da quadra. Meu Deus, ô cinegrafista, tá na hora de acertar isso daí, hein, garoto. Bem, De Molliner na subida à rede e na tentativa da paralela de Thiago Alves, fechou bem, fazendo o voleio cruzado e curto. Bola vencedora do gaúcho, 0-15. Nono game, primeiro set. Bola próxima linha de De Molliner. Outra vez. Na subida, que bomba do De Molliner. Grande devolução do gaúcho. Erro forçado do Thiago Alves, que ainda tentou se manter no ponto, num golpe de slice. Mas a bola foi profunda demais, acabou saindo além da linha de fundo. Bola fora, 0-30. Erros forçados de forehand, 9 do Alves, 5 do De Molliner. Pontos ganhos, 25-25. Tudo igual, hein? 0-30. Erro de Thiago Alves na devolução de backhand, bola fora. 0-40, triplo breakpoint para Marcelo De Molliner. Thiago Alves teve 3 chances de quebra de serviço, mas não aproveitou. E o De Molliner vai... É o primeiro breakpoint a favor do De Molliner, né? Primeiro breakpoint favorável ao gaúcho. Thiago Alves começa o ataque. De Molliner equilibra o ponto e joga uma bola bem profunda, parte para o ataque De Molliner. Comete o erro Thiago Alves na rede, na tentativa do bate pronto, que é o que restava a ele. E De Molliner quebra o serviço de Thiago Alves e faz 5-4 o primeiro set. Bem, de volta, temos aí Marcelo De Molliner servindo para o set em 5-4. Segundo serviço. E faz uma dupla falta, hein? Que hora para essa dupla falta. Ele que quebrou o saque do Thiago Alves de 0 e agora não começa bem este décimo game, cometeu a dupla falta, 0-15. Décimo game do primeiro set, e aqui temos nas estatísticas terceira dupla falta cometida pelo De Molliner. Excelente serviço, não? Ah, foi fora? Tinha a impressão de que tivesse tocado a linha, mas... E o De Molliner já estava com o umbigo na rede já. Erro de De Molliner de backhand na segunda bola. Bola
fora 0,30 na cratera de Molliner. Thiago de 0 e aqui está se encaminhando para a mesma coisa. Que coisa. É, bom palpite, o cinegrafista. Só queria que você acertasse as imagens. Bom serviço de De Molliner, bola tocando a linha. E Thiago Alves devolvendo para fora a devolução de backhand. 15:30. Tenta a reação aí o gaúcho, que agora está num buraco mais raso neste momento. Bom serviço novamente, saque bem aberto, bem angulado. Provocando novamente o erro de Thiago Alves, 30 iguais. E é ace para De Molliner. Que bordoada, 209. É, vocês viram aí, ouviram a informação do cinegrafista, 209 km por hora, terceiro ace do De Molliner, nenhum do Alves, 7 bolas vencedoras do De Molliner, 2 do Alves, 2 bolas vencedoras do Alves, aqui temos já o set point, grande virada do De Molliner de 0,30 para 40,30, set point para Marcelo De Molliner, segundo serviço. Vem a rede, faz um excelente voleio, agora fecha a rede com o voleio cruzado. Com o Thiago Alves totalmente batido, ele chega à rede, fecha a paralela e faz o voleio cruzado para vencer o primeiro set 6-4. 1-0 para o tenista do Rio Grande do Sul. Aberto de São Paulo 2013, aqui pela TV 8. Já já. Teremos as estatísticas do primeiro set, em seguida, segundo set. Fique ligado!